Olá, meus amores, como é que vocês estão? Hoje é 4 de agosto de 2020, nós vamos começar a nossa aula de matemática, reforçando os números que nós estudamos no semestre passado. Vocês lembram quais foram os números que nós estudamos? Numeral 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A partir daí nós vamos conhecer outros números, mas vamos saber, eu quero saber quem foi que aprendeu a música de ontem, da Mariana. Quem aprendeu? Nós vamos pegar o nosso livro, ó, Construindo e Aprendendo. Nós vamos pegar o nosso livrinho e vamos abrir, ó, lá na página 4, ó, página 4. Aqui nós temos a Mariana com muitos balões. Olha aqui, na página 5 também. Mariana está com muitos balões. E nós vamos cantar. Eu quero ver quem foi que aprendeu a música da Mariana. Vamos lá? Mariana conta um. Mariana conta um. É Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta dois. Mariana conta dois, é um, é dois, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta três. Mariana conta três, é um, é dois, é três, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta quatro. Mariana conta quatro, é um, é dois, é três, é quatro, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta cinco. Mariana conta cinco, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta seis. Mariana conta seis, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta sete. Mariana conta sete, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta oito. Mariana conta oito, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta nove. Mariana conta nove, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito, é nove, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta dez. Mariana conta 10, é 1, é 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, é 9, é 10, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Olha só, essa musiquinha está lá no nosso livro. E você pode cantar com a mamãe, ensinando a mamãe vai lendo e você vai ensinando para ela. Porque agora nós vamos reforçar, olha só. A tia Ritinha colocou todos os numerais aqui, ó. Todos os números. Aliás, não todos os números que nós estudamos, né? Nós colocamos aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A partir do 10, que é o número 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18, nós vamos estudar, né? Aos poucos nós vamos estudar. Mas eu gostaria que vocês me ajudassem a descobrir onde fica esses numerais. Esse aqui é o número 2, né? Onde está o número 2? O número 2 está aqui. Então, nós vamos colocar aqui. Olha só. Numeral 2. E esse número aqui, eu quero ver quem é que sabe. É o numeral 6. Muito bem. Onde está o numeral 6? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos colocar aqui, ó. No numeral 6. Vamos procurar outro número. Este número aqui é o numeral 10. Onde está? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui está o numeral 10. Esse daqui é o numeral
Nove. Olha aqui do ladinho do 10. Este é o numeral 3. Vamos colocar aqui. Numeral 3. Esse aqui, numeral 7. Onde está o 7? Aqui está o 7. Esse é o numeral 5. O 5 é antes do 6. Vamos completar? Aqui é o numeral 8. O 8 é antes do 9. Esse aqui é o numeral 4, que vem antes do 5. E esse aqui é o número que está faltando, olha só. É o numeral 1. Olha aqui, onde está o 1? Aqui está o 1. Aqui foram os números que nós estudamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E a partir, né, dessa semana, nós vamos conhecer os outros numerais. E para a gente reforçar o que que nós vamos fazer, vamos pegar o nosso livrinho, né? E nós vamos fazer a atividade da página 9. Olha só, nós temos aqui algumas quantidades, algumas imagens e aqui do lado muitos números. O que que você vai fazer? Você vai contar 1, 2, 3, 4. Você vai procurar o numeral 4 e você vai circular aqui embaixo. Quantas botas nós temos aqui? Um, dois, três. Três botas. Você vai procurar o numeral 3. Aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis cogumelos. Você vai observar e você vai procurar o numeral 6 e você vai circular. Quantos milhos nós temos aqui? Um, dois, duas espigas de milho. Aqui você vai olhar no círculo e você vai circular o numeral 2, ok? Então, essa foi a nossa atividade de hoje, né? Aqui relembrando os numerais. E você vai fazer bem lindo, com bastante cuidado, observando, tá bom? E manda a foto pra tia Ritinha, tá? Um beijo para o Pedro. Um beijo para o Benjamin, para o Joaquim, né? Um beijinho para Laila, um beijinho para Rebequinha, um beijinho para todas as minhas crianças, tá? Um cheiro, um beijo bem forte, tchau, tchau.